Uma pescaria aqui, no Rio Caí, aqui no campo, aqui, pareci novo, balneário aqui. Vamos descer com os apretechos agora para a água. Um abraço para todos vocês do canal aí, vamos ver se daqui a pouco a gente mostra o peixinho aí. Primeiro peixe do dia. Um lambari. Aqui ó, ó, aqui ó, ei, ó. Olha, olha que fino. Mede ali já. Deixa eu ver. Dá uma medidinha ali. Aqui, ó. 19. É 18. Esse. Bota mais pra frente o bico dele ali. É, deu 22 lá com o ralo. Não, mas vamos soltar ele. Show, ó. É ação, já tem ação, ó. Ui, ui, que esse peixe ferrou. Vai, tio. O peixe é. Aí, é muito grande, ó. Olha aqui, ó. Vai. Vem na mãe. Minha mãe. Minha mãe, se você for uma. Se for enquanto não arrebentar. Uma piazinha. Como é que nós vamos pegar esse peixe? Ali. Aqueles alicates. Debaixo do barco, ó. É uma piava, cara. É uma piava aí, ó. Não puxa que tá brigando, é piava, ó. Solta, dá proteção. Dá linha pra ela. Isso, dá linha. Aí, não dá muito, senão vai debaixo do caiado. É uma piava, Aí é piavão, cara. Calma. Na mãe. Tenta ver pra mim que eu pego. Nossa, Bento. Vou deixar cansar. Vem aqui, André. Cadê o chapéu? Tenta pegar pra mim, André. Aqui, ó. Piavão, ó. Oferecer pro Marco Ferrari, da Itália. Conhecido meu, e o Cláudio, que se conhecemos no Beira Rio lá. Show de bola. Ó, um abraço aí pra todos vocês do canal, ó. Ô, Bento, ô gauchinho, pescador. Nem vou te dizer onde eu vou. Vai, onde é, meu senhor? Não posso dizer onde eu vou. Vou te abandonar aí. Ô, depois tu vai a nada. E aqui é o seguinte, ó. Nós peguemos o peixe, limpemos na hora e fritemos, ó. Trouxemos uma linguiçinha pra garantir. Vai, o cara não pega nada, né? Mas hoje estamos pegando aí, ó. Estamos limpemos e botemos na churrasqueira já. Ó, o parceiro lá, fazendo um chima, ó. Olha o gauchinho pescador. Aí, ó. Chimarrãozinho aqui. Pra todos que estão assistindo aí. Que gosta. Aqui o André, ó. Vamos tomar um chimarrãozinho agora. Esperar o assado ficar pronto ali. Aqui, ó. Até tem um gauchinho aqui, ó. Aqui, ó. Bandeira do Brasil, do Rio Grande do Sul. É todos nós e o exterior também, para Portugal, para Itália, para todos os países que um dia tiver assistindo o gauchinho pescador aqui, um abraço a todo mundo. Pegou a coisa, Bento? Tem que
que é? Vamos ali, a criada, Todd, tamanho da mesão, né? Show, né? Dá medida, né? Dá medida. Olha que lugar bonito aqui, ó. Poço. Meu, o bote do bicho lá embaixo. E aqui no rio Caí, peguei umas peixinhas, peguei uma piava bonita ali. Muito tempo que não pegava uma piava. Show de bola. Pessoal, se inscreva, dá um joinha aí, aciona o sininho. Dá uma força pro gauchinho aí, ó. E tamo junto, até a próxima. Fique com Deus. Tchau, tchau.